Olá, sejam todos bem-vindos ao canal. Eu sou a professora Elcimara e nós estamos estudando a Política Nacional de Humanização. Hoje nós vamos dar continuidade ao estudo das diretrizes. E se você ainda não é inscrito no canal, aproveita para se inscrever, deixe também o seu like, isso é muito importante para fazer com que esse conteúdo também possa chegar a outras pessoas. E convido você a ficar comigo nessa aula. Lembrando que nós já começamos o estudo das diretrizes, e as diretrizes são seis. Nós estudamos na aula anterior sobre o acolhimento, a gestão participativa e a cogestão e a ambiência. Então, hoje nós vamos estudar a clínica ampliada e compartilhada, a valorização do trabalhador e a defesa dos direitos dos usuários. Clínica ampliada e compartilhada, o que é? É uma ferramenta teórica e prática cuja finalidade é contribuir para uma abordagem clínica do adoecimento e do sofrimento, que considere a singularidade do sujeito e a complexidade do processo saúde-doença. Permite o enfrentamento da fragmentação do conhecimento e das ações de saúde, e também dos seus respectivos danos e ineficiência. Então, nós temos aqui uma questão de 2021 da banca VUNESP. Considerando Humaniza SUS, assinale a alternativa correta em relação à definição da diretriz clínica ampliada. Então, nós vamos identificar nas alternativas abaixo aquela que define a clínica ampliada. Vamos analisar a alternativa A. Tem como objetivo a construção de relações de confiança, compromisso e vínculo entre as equipes, serviço, trabalhadores e equipes e usuários com sua rede socioafetiva. Aqui nós temos a definição de acolhimento. Vamos para a alternativa B. Expressa tanto a inclusão de novos sujeitos nos processos de análise e decisão, quanto a ampliação das tarefas da gestão. Aí que nessa alternativa B nós temos a definição de gestão participativa e cogestão. Eu quero aquela que define a clínica ampliada. Na alternativa C, estrutura-se em espaços saudáveis, acolhedores e confortáveis que respeitem a privacidade e propiciam mudanças no processo de trabalho. Então, nesse caso, eu tenho a definição de acolhimento. Na alternativa D, considera a singularidade do sujeito e a complexidade do processo saúde-doença e permite o enfrentamento da fragmentação do conhecimento e das ações de saúde. Aqui nós temos, na alternativa D, a definição de clínica ampliada. Na próxima questão, é do ano de 2020, da banca GSA Concursos. Na Política Nacional de Humanização, a ferramenta teórica e prática, cuja finalidade é contribuir para uma abordagem clínica do adoecimento e do sofrimento que considere a singularidade do sujeito e a complexidade do processo saúde-doença é denominada de. Então, só para a gente conseguir entender, né, e também tentar decifrar aqui qual que se refere essa diretriz, é importante a gente lembrar que na clínica ampliada nós temos aqui a abordagem clínica do processo saúde-doença, tá? Então, toda vez que a gente identificar no enunciado ou nas alternativas a respeito da clínica ampliada, a gente vai lembrar aqui da abordagem clínica do adoecimento, do sofrimento em relação ao processo saúde-doença. Então, na alternativa A, a autotutela não faz parte das diretrizes, tá bom? Então, ela já está eliminada. Aí nós ficaríamos em dúvida aqui entre ambiência, acolhimento ou clínica ampliada, porque longitudinalidade é um princípio e não uma diretriz. O enunciado se trata da abordagem da clínica do adoecimento, define então a clínica ampliada, que é a alternativa E. Nessa próxima questão, nós temos aqui a enfermeira, SMA, ao atender um paciente usuário de drogas, no consultório de rua, foi responsável por um atendimento de qualidade, preocupou-se não apenas com as condições clínicas do paciente, mas também com o contexto de vida deste. Considerou o sujeito e a complexidade do processo saúde-doença centrada no diálogo, vínculo e afeto, garantindo a autonomia do sujeito, de acordo com o relato apresentado e considerando a Política Nacional de Humanização.
qual a diretriz foi seguida pela enfermeira. Então, nós temos aqui a clínica ampliada, né? Toda vez que fizer abordagem sobre a abordagem clínica do processo de saúde e doença, nós vamos ter aqui a clínica ampliada. Então, a alternativa D é a nossa resposta correta. Valorização do trabalhador, o que é? É importante dar visibilidade à experiência dos trabalhadores e incluí-los na tomada de decisão, apostando na sua capacidade de analisar, definir e qualificar os processos de trabalho. Defesa dos direitos dos usuários. Os usuários de saúde possuem direitos garantidos por lei e os serviços de saúde devem incentivar o conhecimento desses direitos e assegurar que eles sejam cumpridos em todas as fases do cuidado, desde a recepção até a alta. Então, nós finalizamos aqui hoje, nessa aula, o estudo da Política Nacional de Humanização. E espero que todos tenham gostado dessa aula. Aproveitem, né, para estudar um pouco mais, que é um conteúdo também muito cobrado nas provas de concurso da área de saúde. E se você ainda não é inscrito no canal, aproveita para se inscrever. Você pode deixar o seu comentário também e deixar o seu like, que é importante para que o canal possa também crescer. Aguardo vocês na nossa próxima aula.